Boletim esportivo. Vamos começar falando sobre o Campeonato Brasileiro da Série A. Tivemos um jogo isolado ontem lá em Belo Horizonte, na Arena MRV, fechando a rodada do final de semana, onde o Palmeiras goleou o Atlético Mineiro por 4 a 0. Jogo onde o Hulk foi expulso com 30 minutos de jogo e deu uma confusão danada, muita reclamação. Por parte dos atleticanos e também depois do jogo, um varia ali entre o Paulinho e o Marcos Rocha. O Paulinho acabou sendo expulso depois do jogo tá, já ter sido encerrado. Vamos ver como está a classificação. Só entre os 10 primeiros colocados, o grande salto aí foi do Palmeiras. O Botafogo tem 19 pontos, Flamengo 18, Bahia 18, Atlético Paranense 17, é o G4. Palmeiras pulou para 17 pontos também, só perto do Atlético nos gols marcados. O São Paulo caiu para sexto lugar com 15 pontos. 15 tem o Red Bull Bragantino, Cruzeiro 14, Atlético Mineiro tem 13, e o Internacional com apenas 11 pontos ganhos na décima posição. Lembrando que a próxima rodada já começa amanhã, com jogos amanhã e também na quinta-feira. Vamos pular para a série B. Também tivemos um jogo isolado ontem, mas aí abrindo já a rodada de meio de semana, a 11 rodada do primeiro turno da Série B do Campeonato Brasileiro. Lá em Chapecó, embaixo de muita chuva, a Chapecoense perdeu para o Operário do Paraná por 1 a 0. Esse resultado não foi nada bom para o Santos. Vamos explicar por quê. Na tela, a classificação: o América Mineiro tem 21, o Operário subiu a 21 pontos, o Havaí tem 20 e o Sport 18. Ainda com um jogo a menos. Esse é o G4. O Goiás tem 18. Mirassol 17, o Santos 15. Então veja que ainda que vença o Goiás amanhã, o Santos no máximo chega a 18 pontos e não chega nem no América Mineiro, nem no Operário, tampouco no Havaí. E talvez não chegue nem no esporte, dependendo do que o esporte fizer. Então pode ser que mesmo ganhando, o Santos ainda continue fora do G4, o que é uma grande complicação. Aí também com 15 pontos, o Coritiba, o Ceará... E o Vila Nova tem 14 pontos na décima colocação. Mais três jogos hoje movimentam essa rodada aí da Série B do Campeonato Brasileiro. 19 horas em Campinas, Guarani e é o último contra o penúltimo. Será que é 0 a 0 21 horas em Novo Horizonte, o Grêmio Novo Horizontino recebe o Amazonas. E às 9h30 da noite, o Paysandu recebe o CRB, jogo que vai acontecer lá em Belém. Por falar em Série B, amanhã a TVM transmite o jogo entre Botafogo de Ribeirão e Ponte Preta de Campinas, a partir das 8h45 da noite. Tá? Por conta disso, reprise do Jornal TVM vai entrar mais cedo, a partir das 20 horas. Você está convidado para acompanhar então amanhã o jogo entre Botafogo e Ponte Preta, duas equipes tradicionais do futebol de São Paulo que se enfrentarão aí na Série B do Campeonato Brasileiro. O Botafogo tentando fugir lá de baixo, chegou aí na linha d'água, e a Ponte Preta tentando se situar aí, pelo menos, no meio da tabela, depois que o Nelsinho Batista assumiu o comando da Ponte Preta a Macaca Campineira. Esses, então, são as informações da Série B do campeonato brasileiro.